o vídeo já vai ser um vídeo muito, muito legal. Vai ser organizando o meu estojo pro ano letivo de 2023. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve aqui embaixo no canal pra gente chegar a 9 mil inscritos. Inclusive, muito obrigada pelos 8 mil. Ativa o sininho de notificação pra toda vez sair vídeo novo, você ser notificado. Compartilha o vídeo com seus amigos pra mais gente conhecer o canal. E bora pro vídeo! Bom, gente, meu estojo é esse. É o estojo baú sem pentakimp, não. Ele é assim. E ele tem esse pomponzinho aqui. Ele não tem o macaquinho tradicional, ó. Aí tem a carinha aqui. E o nome dele é Elise, ó, como vocês podem ver. E agora eu vou começar a organizar ele com vocês. Meu estojo tá aqui. Eu vou abrir ele com vocês agora. E meu material tá todo aqui de fundo que eu vou organizar. Ó, abri meu estojo aqui. E ele, gente, dentro dele, ele tá assim, tá vendo? Como vocês podem perceber, aqui tá manchado e aqui também. Porque eu coloquei caneta permanente, a caneta estourou. Então não coloquem caneta permanente, porque estoura e não sai dos elásticos, tá? Eu já tentei lavar de todas as maneiras possíveis e não saiu. E aqui é a parte do baú também que eu vou organizar. E o resto eu tô tudo limpo, porque eu tentei limpar ele, né? Dei uma lavada. Só que essa parte aqui, real, não quis sair. Vou começar a organizar a parte das canetas nos elásticos. Aqui tem no total de 14 elásticos e aqui tem no total de 12 elásticos. Vou estar utilizando algumas canetas minhas que sobraram do ano passado, inclusive as estabilas, que estão todas pegando. Vou estar utilizando elas, ó. E aqui tem algumas Bic Intense também no meio. Vou organizar elas aqui nos elásticos. E lembrando, gente, que aqui eu não coloco nenhuma caneta e nem esse último elástico aqui eu coloco caneta, tá? Pra não dar problema no zíper, porque eu tenho medo. Então, eu vou começar aqui criando uma ordem de cores, que eu acho que é a ordem certa, né? E só confiar. Eu gosto de colocar essas partes da logo virada pra cima. Bom, essa parte ficou assim com as estabilos. E lembrando, gente, que eu comprei esse kitzinho de estabilo aqui, tá vendo, ó? Só que eu vou repor ela nesse potinho aqui, tá vendo? Porque eu tirei várias cores daqui, então eu vou repor nesse potinho. Por isso que eu comprei esse kit. Agora, vamos organizar esse elástico aqui. Eu vou colocar algumas Bic Intensity, tá vendo? Vou colocar elas aqui. Também vou tentar criar uma ordem de cor. Na minha cabeça dá certo, né? E é só confiar no processo, meus amigos. Só confiar e acreditar que vai dar certo. Ficou assim, e agora aqui eu vou acabar de organizar com canetas esferográficas, ó. Eu tenho essas canetas esferográficas aqui, e eu vou colocar elas aqui nos elásticos. Vou ver qual que eu vou colocar, né? Olha, já tirou a dinâmica aqui, ó. Inclusive, vou abrir uma Bic preta, ó. Comprei esse kitzinho aqui com canetas kit pro Enem. E eu vou abrir ela. Deixa eu pegar minha caneta. Peguei uma caneta. E vou colocar aqui, ó. Junto com essas. Vai sobrar só essa azul, só que aí eu coloco ela aqui na parte baú do estojo. Agora vamos organizar a parte baú. A primeira coisa que eu vou abrir vai ser a tesoura, que ela vai ser útil depois, né? Porque eu vou conseguir abrir as duas embalagens. Então, já vou abrir ela. Logo de cara, ó. Ela é igualzinha que eu comprei ano passado. Ela é muito, muito linda. E ela é muito boa também. Eu estraguei a minha outra porque eu fiz uma maquete. Fui inventar de cortar folha de coqueiro aí sem querer eu ceguei minha tesoura, mas tá tudo ótimo.
abrir ela aqui bonitinha. E vou abrir a cola aqui também, gente, porque é uma das coisas que mais ocupa espaço no estojo, é a cola e a tesoura. Então, eu sempre uso cola, gente, mesmo que eu não indo pro terceiro ano, ano passado eu usei bastante pra colar a copa, que os professores entregam e tudo mais, ó. Então, eu já vou colocar ela aqui no cantinho e a tesoura aqui também. Vou abrir, ó. A primeira coisa vai ser esse kit aqui de brush que eu comprei, ó, tá vendo? Ele é bem lindo, eu amo esse som da Faber pra colocar aqui no estojo. Vou abrir ele e já vou colocar. Meu Deus, a dificuldade da gata tá bem um kit. Misericórdia. E eu vou levar, gente, todas essas brushes, porque a qualidade delas é impecável. E pra quem não sabe, eu faço color code, então é muito legal e muito interessante eu ter várias brushes de várias cores, sabe? Eu imagino na faculdade, gente, fazendo color code na faculdade, mas tá tudo bem, né, sobre isso. Eu tô tirando as embalagens e jogando em cima da minha cama pra não ficar muito tumulto aqui. Vou tentar fazer uma ordem de cores aqui com as brushes também, né? Vai ficar? É óbvio que não vai ficar, porque eu já tenho noção disso, né? Mas só que tudo bem, meus amigos. Tudo ótimo. Olha que legal. Eu nunca tinha pensado em marrom e laranja. Eu sei que não vai ficar. E tá tudo legal. Tudo ótimo. Tudo maravilhas, ó. Deixa eu ver se a cola não vai ter que... Não vai ter que ficar aqui, né? Ah, não. Vai ficar aqui sim. Ó, ficou assim. Aqui o baúzinho. Gente, óbvio que conforme já forem passando, não vai ficar assim, vai ficar tudo revirado. Mas a gente vai fazer isso pela graça e pelo charme, né? Comprei esse kitzinho aqui de marca-texto. Eu tenho vários estabilos aqui de fundo, só que eu não gosto de levar estabilo no estojo, que ocupa muito espaço. E eu comprei esse kitzinho aqui nenhum, só que eu não tô com vontade de levar marca-texto nenhum. Estou com vontade de levar marca-texto em tom pastel, que são esses aqui que eu tenho, tá vendo? Esses aqui, e eu acho que eu vou tirar alguns pra levar. Já separei os marca-texto que eu vou levar e vão ser esses aqui, ó. Tem vários, tem alguns da Pilot, alguns da Faber. E eu vou estar levando mais os tons pastéis mesmo, gente, porque deu uma enjoada dos escuros. E eu tenho até o marca-texto vermelho, esse aqui da Masterpiece, ó. Eu paguei bem baratinho nele, ele é lindo. E ele é bem vermelho mesmo, ele entrega o que promete. Eu não paguei acho que nem R$3. Eu vou organizar os marca-textos todos aqui dentro. Nossa, Yasmin, como você é exagerada. Sim, gente, eu sou um pouco exagerada também. Por causa que eu faço color code. Então aí eu gosto de ter uma cor pra cada matéria, sabe? Então é por isso que eu tenho um pouco a mais. Ficou assim, mas eu acho que provavelmente depois eu vou pegar mais marca-texto pra colocar. Mas eu acho que agora já tá bom, porque eu acho que tem uma cor pra cada matéria. Depois eu vou checar no meu color code pra ver se tá faltando cor aí, se tiver eu reponho alguma cor. E agora, vou colocar essa caneta aqui também, porque ela era pra ter ficado na parte dos elásticos, só que ela não coube, né? Porque eu não costumo colocar nada nesse último elástico. Vou colocar ela aqui. Vou estar levando também uma Spiro, gente, porque, sério, essa caneta aqui é maravilhosa. Ela é incrível, impecável. A pontinha dela é 07 e é a minha caneta esferográfica preferida da vida. É essa daqui e a Pilot. Então, eu já vou colocar ela aqui. Vou estar reutilizando também essas duas canetas aqui do ano passado, que são as Pilot Super Grifts. Ó, eu amo elas são perfeitas, a qualidade dela é excelente. E a pontinha das duas é 07, tá vendo? Eu gosto bastante delas e vou colocar elas aqui também, na parte do baú do meu estojo. Porque eu acabo não utilizando muitas esferográficas, porque eu acabo utilizando mais estabilo, sabe? Então, aí eu não uso muito, eu uso mais pra prova. Vou estar levando a minha Fine Pen, que é a minha caneta queridinha pra escrever em corpo de texto. A pontinha dela é igual a da estabilo, 0.4, ela é impecável. Eu amo escrever com ela, porque ela é gordinha e não machuca a mão nem nada. Ela é assim, gosto muito dela, então vou colocar ela aqui também. Esse marca-texto aqui eu não vou levar, vou repor aqui depois no meu potinho. Uma régua, gente, porque eu comprei essa régua, porque eu pensei que eu tinha perdido essa, só que aí eu fui anta, olhei no meu estojo e achei a régua, então eu vou levar essa mesma. Vou estar levando também este post-itinho colorido, que eu achei a coisa mais fofa, ó, pra fazer anotação, anotar fórmula, ele é muito importante, então vou estar levando. Vou estar levando essa lapiseira, gente. Finalmente tomei vergonha na cara e vou trocar minha lapiseira, porque 2 anos seguidos eu tava usando a mesma da Estabilo, porque eu não consegui me desapegar. Só que esse ano eu vou, né? Vou levar esse daqui da Faber. Eu achei ela muito linda.
Inclusive, espero que eu goste dela, porque, tipo assim, a da Estabilo eu amava, gente. Eu escrevia com ela e ela nunca me decepcionou. Espero que essa não me decepcione. Se ela me decepcionar também, eu troco ela pela Estabilo de novo, ó. Essa aqui da Estabilo, muito, muito linda. E já veio com um grafite. Da Estabilo não, gente, da Faber-Castell, tô ficando doida. Falei tanto Estabilo que confundi os nomes. Mas é da Faber, ela é 07, veio com uns grafites também 07. E eu não gosto de lapiseira assim, 05, porque eu escrevo forte, aí sempre quebra a ponta. Vou colocar ela aqui, bonitinha. E o grafite aqui, gente. Comprei esse kitzinho aqui, que é apontador de borracha, nos dois juntos, sabe? É um negócio com duas coisas. Não sei se vocês entenderam, mas é pra economizar espaço, né? Então, já vou colocar ele aqui. Eu achei muito legal, gente, isso daqui, juro. Achei muito inovador, tipo, ai, olha que lindo. E depois, quando essa borracha acabar, é só repor ela. E aqui, ó, é o apontador. Ai, gente, sério, eu amei, uma gracinha. Vou colocar aqui o meu corretivo também. Eu comprei esse aqui, eu gosto bastante. Vou abrir ele e colocar ele aqui dentro. Mal começou, já tô querendo estragar minha tesoura, né? Mas tá tudo ótimo. Corretivo, que é muito importante também ter. Eu ia levar no meu estojo essas fine pens aqui, mas eu já tô levando muita caneta fina, então não vou levar ela não, só vai ocupar espaço. Então, vou deixar ela aqui no cantinho. Vou levar dois lápis de escrever, que eu acho muito importante ter lápis de escrever. Então, vou levar eles aqui. Meu Deus do céu. Dois, né? Já é o suficiente. Vou colocar eles aqui bonitinho. Talvez depois, gente, minha organização mude, porque eu sou, tipo assim, muito de veneta. Eu fico olhando estojo, aí eu vejo outra maneira mais bonita de organizar e eu mudo. Mas vamos ignorar isso de fato. E pra finalizar, eu vou estar levando esses dois corretivos aqui. Esse em fita. Eu não curto muito corretivo em fita, mas eu tenho, então vou reutilizar ele do ano passado. E esse corretivo líquido aqui também, que eu vou estar reutilizando ele do ano passado. E minha organização pra finalizar, né, ficou assim, faltou colocar a tesoura. Ficou assim, não ficou aquela organização de milhões, né, não ficou linda, perfeita, maravilhosa. Mas é o que temos e tá tudo bem. Ah, inclusive, faltou o grampeador, eu estou ficando doida da cabeça, né. Nem sei onde eu vou botar, né. Ah, aí arrumei. Aqui, bonitinho. E o corretivo, vou colocar aqui, ó, nesse cantinho, aí. Agora sim, está tudo organizado e eu vou mostrar pra vocês como ficou. Bom, gente, o resultado do meu estojo final foi esse. Aqui ficou todas as minhas estabilos. Aí aqui tem as Bics Intensities, algumas canetas esferográficas. E a parte pau ficou assim, gente. Tem algumas canetas esferográficas aqui, lápis de escrever, marca-textos. As brushes estão no fundo, minha lapiseira, meu corretivo. Aí aqui tem tesoura, cola, corretivo. Tem esse stick note aqui também, grampeador, esse corretivo. E aqui tem uma borracha, que é borracha apontador. E ficou basicamente assim. E bom, gente, foi esse o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like. Se inscreve aqui embaixo no canal pra gente chegar a 9 mil inscritos. Compartilha o vídeo com seus amigos pra mais gente conhecer o canal. Ativa o sininho de notificação pra toda vez sair de novo, você ser notificado. E me segue nas minhas outras redes sociais. Deixa meu Instagram e TikTok aqui na tela. E até o próximo vídeo!